galera, aqui é o Vini trazendo pra vocês mais um vídeo aqui de volta com mais um vídeo tier list de Ben 10. Estamos aqui hoje para fazer a lista aqui das minhas séries favoritas de Ben 10. Então temos aqui, né, o clássico, Alien Force, Reboot, os filmes também, né, temos aqui os filmes live action e também temos o crossover aqui dos Heróis Unidos, né, do Ben 10 com o Mutante Rex. Então vamos lá, vamos começar então. Bom, primeiro aqui temos o reboot que eu não assisti, então assim, eu vou deixar ele em último porque a comunidade no geral concorda que ele é, sabe, ele tem uma qualidade pior do que os anteriores, mas isso não quer dizer que eu acho ele ruim, é que eu realmente não assisti, então, assim, o que eu sei do reboot é muito pouco. Eu assisti o filme do reboot é legal, inclusive ele nem tá aqui nessa lista, mas o filme é legal, acho que ele ficaria um ponto acima do desenho normal, mas como eu não assisti ele inteiro, eu sei pouquíssimas coisas que acontecem ali no meio, eu não tenho como deixar ele muito alto, então eu deixo ele aqui em D mais por eu não ter visto, mas ainda assim eu acho que no geral eu não daria uma alta muito alta, porque, sendo bem sincero, né, o reboot, ele tem uma pegada diferente do que Ben 10 era antes e não é muito a minha praia, né, então é algo que eu realmente não iria gostar tanto, mas vamos deixar assim o reboot por enquanto, sabe, não vamos mexer nele, vamos deixar ali só de boa na dele, mas vamos lá. Ben 10 clássico, né, esse aqui é o Ben 10 clássico? É, sim, é, beleza. Esse aqui nem é o logo do clássico, esse aqui é o logo do reboot, mas não tem nada mais aqui pra ser o clássico, então deve ser esse aqui, né, que é o nome só Ben 10. Então, o BDS Clássico, e sabemos que o BDS Clássico, ele é incrível, né? Ele é a primeira série, ele é o que começou todo esse universo, ele é muito bem trabalhado. O próprio visual da série, ele é muito bom, assim, o design, eu acho que o design do Clássico é um dos meus favoritos em relação à série inteira, né? Em Alien Force muda um pouquinho, né? A supremacia mantém, depois o universo muda bastante. Mas o do Clássico, assim, o visual, eu acho muito bacana. Tem vários episódios muito bons. Tem toda a saga ali do Ben, né, descobrindo o Omnitrix, descobrindo o que, que ele é ali no comecinho. Aí vem o Vilgax e tudo mais. Então, o clássico ele desenvolve de uma maneira muito boa. E claro que tem alguns episódios ali que eles são filler, né, que eles são bons. Tem episódios que eles são ruins, né, que eles trazem alguma coisinha ali que não é tão interessante. Mas ainda assim, né, a maioria dos episódios são incríveis. E é claro que com certeza o BDS clássico vale um S. Assim como o filme Segredo Omnitrix. É um filme muito bem produzido, né? Ele é o único filme animado de Ben 10 em 2D, né? Porque tem o filme 3D, que tá aqui na lista também, tem os live actions, e tem o Heróis Unidos, que ele é um especial, ele não é bem um filme, né? Ele é um especial de crossover, né? Mas o Ben 10 Segredo Omnitrix, ele é muito bem produzido, eu acho ele muito bacana. O visual é o visual do clássico, só que ainda mais bem feito, né? Porque tem o orçamento de filme, né? Que é um pouco maior do que a série normal. Então, ele tem uma história bem bacana ali, né? Deles indo pro espaço, tentando achar o Azimuth, né? A primeira vez que o Azimuth aparece também, algo que é muito bacana a gente ver. E do Ben aprender, né? Que não é, ele não precisa sempre depender do relógio, ele é um herói por ele mesmo, né? Não é o relógio que faz ele um herói, é ele que tem os atos de heroísmo ali, né? Claro que com a ajuda da Omnitrix, mas ele sozinho também, né, tem o heroísmo dentro dele, e isso é uma coisa bem legal que desenvolve aí durante o filme. Então, com certeza, o Segredo Omnitrix vale um S. Depois viemos aqui para o filme 3D, né, Destruição Alienígena, e eu acho que ele não é tão interessante assim, primeiro porque ele é 3D e por mais que o CG dele não seja ruim, sabe, teoricamente sim, o CG dele é até bem feitinho, acho bacana, mas não é uma coisa que eu curto muito, né, então ele não é, eu não acho ele tão interessante visualmente. Ainda assim, né, ele tem uma história ali que mostra o pai do Azimuth e tudo mais, a gente conhece um pouco mais os personagens. Mas ainda assim, a história dele não desenvolve nada, sabe? Ele não tem nenhum desenvolvimento pro personagem, até porque o filme saiu lá na época do Supremacia, então ele nem tem continuidade ali direito no clássico, né? Ele, inicialmente o pessoal nem sabia se ele era canônico ou não. Eu acho que ele até consegue se encaixar ali depois do Segredo Omnitrix. Mas ele, sabe, ele não desenvolve nada demais, ele é só um filme ali pra gente ver um 3D, ver os personagens do clássico de novo, né? Tem uma batalha ali com do gigante contra o Azimuth, né, transformado em Tokustar ali na cidade. É uma batalha que eles destroem tudo, um monte de prédio, sabe, não tem nem consequência das pessoas que moravam ali e tudo mais. Então, não é um filme que eu acho tão bom quanto os outros que eu já botei aqui em cima. Depois disso, vamos para Ben 10 Força Alienígena. E, assim, Ben 10 Força Alienígena, ele tem um ponto, né, que ele dá uma decaída ali na terceira temporada, né? Depois que termina o Arco dos Soberanos, ele dá uma decaída ali, né? O tom muda um pouquinho, o Ben volta a ser mais arrogante, né? No começo ele já tava mais maduro. E isso é o que me incomoda um pouco do Alien Force, mas ainda assim, é uma série fantástica, né? Foi um bom retorno de Ben 10 ali, né? Trazer o Ben adolescente
foi algo muito legal de se ver na época, sabe? Eu curti bastante o começo, assim. Todo o Arco dos Soberanos é muito bom, né? Traz um tema pesado ali, um tema comparando com assuntos da vida real, assim, que são coisas pesadas, né? Então, o Alien Force, ele trouxe um assunto aí muito bacana, sabe? A saga ali do Alien Force é muito boa. Claro que, né? Lembrando mais uma vez, dá aquela decaída no final, mas ainda assim consegue ser um ótimo desenho. E com certeza vale ficar no S. Acho que é bem válido, sim. Inclusive, aqui do clássico, eu esqueci, né, de citar o Corrida contra o Tempo. E sério, eu não sou muito fã dos filmes live action, não, sendo bem sincero. Esse aqui, ele é canônico, só que não, sabe? Ele não faz parte da cronologia principal de Ben 10. Porém, né, esse universo do filme, ele é citado no episódio do Ben 10 Mil lá do Supremacia Alienígena. Então, esse universo existe, né? Ele é um dos multiversos de Ben 10, mas ele não faz parte da linha principal, né? Ele traz o Ion ali. E depois a história do Will muda, né? Porque depois ele vira um bem alternativo, e nesse aí ele começa numa uma raça alienígena que quer trazer o povo dele, reviver o povo dele, ele quer usar o Omnitrix pra isso. É um filme que, assim, ele traz uma historinha legal, só que ele muda depois dessa história do Ion, né? Fica meio confuso aí. Além de que, como esses filmes live action, né, eles são feitos para TV, eles não têm um orçamento muito alto, a produção deles não é lá essas coisas, né? Os efeitos especiais não são a coisa mais incrível. Então, sendo bem sincero, acaba ficando meio tosco, sabe? Mas ainda assim, eu acho que é um filme que dá para se divertir assistindo. Acho que tudo de Ben 10 você consegue se divertir de uma forma ou de outra assistindo. E, sinceramente, eu acho que o filme é bem legal. Eu não sei se um C é justo com ele. É que eu realmente não sei comparar ele com o filme 3D, sabe? Eu acho que eu não sei dizer se o filme 3D é melhor ou pior que ele. Eu realmente fico na dúvida, eles ficam um pouco empatados. Acho que eu vou deixar aqui no B. Só que eu acho que vai ficar sem nada no C no final das contas, né? Mas vamos lá. Depois a gente tem o filme live action do Alien Force, né? Que é o dos chips lá, que o Ben ganhou no Nanomec, tem a Helena. Esse filme aqui ele faz parte da cronologia principal, tanto que a Helena volta no Supremacia, o Nanomec, né? Vira uma transformação depois no Supremacia. Então aquilo ali acontece. Como, né? Como mesmo o caso do outro, orçamento baixo, poucas transformações, efeitos especiais esquisitos. Mas ainda assim, é aquela coisa, você consegue se divertir assistindo, não acho que seja ruim, mas é aquela coisa, sabe? As versões animadas de Ben 10 conseguem ser muito melhores do que as live actions, por causa, né, de não precisar ter limitação de transformação e os efeitos não serem tão ruins, né? Como é 2D, é mais fácil de fazer as coisas. Então acho que ele também vai ficar aqui num rank mais baixo. E depois, então, a gente vai para Supremacia Alienígena. E também é uma série muito legal, mas eu acho que ele é um pouco inferior ao Força Alienígena. É porque ele mantém o Ben, né, menos maduro, o Ben mais arrogante do Força Alienígena, né? E é claro que tem episódios que ele consegue ser maduro, né? Até porque ele é um adolescente, ele é 16 anos, então ele consegue ter maturidade quando precisa. Mas na maior parte do tempo ele tá sendo meio arrogante também. E então eu acho que o Supremacia, ele é um pouco pior que o Alien Force, mas assim, é uma série incrível. E por isso que eu coloco ele só um nível abaixo aqui. Assim como o Omniverse. O Omniverse, ele... Ah, na verdade não. Vamos pegar Heróis Unidos. Um crossover incrível. O visual é incrível. É muito bem feito. É muito legal ver a interação dos dois personagens. É o Rex e o Ben ali interagindo, sendo amigos. É, acho que é um especial ali muito, muito bacana. Seria legal se o Ben 10 tivesse mais desses, né? Tem alguns outros crossovers, né? Como o do Sábado Secreto no Omniverse, mas não é no mesmo nível desse, né? Que é um especial e tal. Episódio maior, assim. Mas acho que todo mundo concorda que esse especial aqui, Heróis Unidos, é realmente uma das melhores coisas que tem de Ben 10 por aí, porque ele é muito bem feito. E é muito legal de ver os dois se ajudando ali na batalha contra o Alpha. É realmente muito bom. E o Omniverse. O Omniverse, ele tem sua polêmica ali do visual, dele ser mais infantil e tal, mas ainda assim é uma série que me divertiu bastante. Ele tem arcos legais, né? Tem algumas lutas ali em alguns arcos que são interessantes. Toda a parada do Kyber, os bens alternativos, tem muita coisa legal aí no meio que é muito bacana de ver, que eu acabei curtindo bastante quando eu finalmente assisti o Omniverse. Então, assim, sendo bem sincero, eu gosto bastante do Omniverse, não tanto contra as outras séries aqui de cima, né? Mas ainda assim, ele é muito. Eu acho ele muito bom. Tem também, claro, obviamente, né, os arcos que acabam não sendo tão interessantes. Por exemplo, o arco dos desentupidores, né? Que
dá um retcon ali na história e tudo mais, então isso acaba sendo algo meio polêmico aí, do que é verdade e o que não é. Mas ainda assim, eu acho que o Ben 10 Omniverse é uma ótima série e com certeza vale a pena ficar aqui no ar, sendo bem sincero. Então a gente acaba ficando mais ou menos assim. Eu acho que o Corrida Contra o Tempo fica aqui um abaixo e fica pra gente ter uma divisão um pouco mais bem feita aqui. Eu acho que, sendo sincero, fica assim, eu acho. Talvez você aqui pra baixo. Eu não sei, esses aqui eu fico com dificuldade de decidir. Talvez subir o reboot e remover a categoria D aqui, eu acho que possa ser uma boa ideia. Não vou tirar, mas acho que fica mais ou menos assim. Sabe, porque esses aqui eles são meio... Eu tenho a mesma opinião sobre os três, assim. Então eu não sei. Mas a gente, acho que a gente ignora a categoria D, coloca o reboot no C como a categoria mais baixa e fica dessa forma aqui a lista. Eu acho que fica muito válido assim, ok? Então lembra mais uma vez aí, deixar o like e se inscrever no canal é muito importante, ok? E também, se possível, deixa um comentário aí, fala a sua opinião sobre a série de Ben 10, qual é a sua favorita, qual que você menos gosta. Se você concorda ou discorda aqui com a lista, também pode colocar aí como é que você faria essa lista aí nos comentários, que eu tô bem interessado em ver. E também vai estar na descrição o link para você fazer a sua própria tier list aí, então clica lá se quiser fazer, ok? Então, muito obrigado a todo mundo que acompanhou até aqui, espero que tenha gostado, deixa o like aí se gostou, se inscreve no canal pra continuar acompanhando. É isso aí, galera. Falou!